eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nesta quinta-feira, dia de atualização. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, o vídeo de hoje é o After Patch do glitch de tá passando veículos para o amigo. Foi criado anteontem e já tomou um patch ontem. Vou mostrar a alternativa, como tem que ser feito isso aqui. Não pule o vídeo. Estou na minha penthouse, vou seguir a NOAC para ver se está comunicando rápido. A gente vem perto do telefone, deu a opção de setinha, siga a NOAC, ok? No primeiro alerta, você vai confirmar e colocar setinha da direita e confirmar todos os alertas. Olha só. Confirma. Voltou das nuvens, galera. Assim que o personagem pegar o telefone, aperta o menu de interação. Vai bugar o menu. Agora coloca setinha para baixo. Fica colocando setinha para baixo. O telefone desapareceu. Ok. A gente pode vir aqui, ó, na porta de saída. Este método, galera, saiu um vídeo, né? Os gringos aí lançaram um vídeo pra gente tá pegando lá no clube de strip, ok? Então o que a gente faz aqui, ó? Vem aqui em cassino, clica uma vez no cassino, ok? Vamos lá, ó. Clica aqui no cassino. Recua, volta, clica agora para sair da penthouse. Chegou aqui fora, você vai solicitar o seu caminhão e o veículo que está dentro do caminhão, ou seja, o veículo que você vai perder, ok? Assim que ele spawnar, o seu amigo vai pegar o veículo e vai levá-lo até o clube de stripper. Quem tá me ajudando aqui é o Gabriel Possimoser. Veja que meu caminhão também já spawnou ali. Aqui, galera, quando a gente entrar no cassino, foi onde tomou o hotfix. A alternativa é esta aqui. Vamos lá. Olha só. A gente vai vir no balcão. Vai solicitar um veículo aqui da Pegasus. Se você não tiver, você tem que adquirir. Eu tenho um Volito. Um super volito para a gente tá saindo de dentro do cassino, ok? Vou até o meu caminhão e daqui a gente vai até o clube de stripper. Presta atenção que mudou também a forma de pegar o veículo, tá, galera? Vou mostrar o passo a passo, não pule o vídeo, tá? Hoje quinta-feira, dia de atualização. Por enquanto, a nossa madrasta ainda está deixando esse vídeo e esse glitch aí, né? Pelo menos isso. Vamos lá. Olha só. Coloca o caminhão que a bolinha azul esteja um pouco antes do cone, né? Olha só. A bolinha está antes do cone. O amigo já trouxe o veículo. Eu vou estar pegando veículos de DMO, tá, galera? Mas pode fazer com qualquer veículo. Neste caso, não foi o amigo que vai estar me passando esses veículos, né? Porque eu peguei de DMO. Você pode deixar este carro aqui, né? Ou em qualquer lugar, porque assim que você entrar no veículo, você vai ser puxado. Agora, presta atenção, que eu vou colocar este veículo, tá? Que eu vou estar perdendo, encostado aqui, ó, nessas duas barras de entrada do clube de stripper, bem aqui, aonde mostra ali a setinha da direita para você entrar no caminhão.
Assim que eu colocar a setinha da direita, vai dar um bug, a gente vai ficar travado, ok? Vamos lá. Setinha da direita, fiquei travado. Então, o que que a gente tem que fazer, galera? A gente vai abrir o telefone. Se você não tiver um serviço do Gerald, ligue para o Gerald, Martin ou Simeon e solicite um serviço. Olha só, eu já tenho um serviço do Gerald, então eu clico para entrar no lobby. Assim que entrou, a gente sai do lobby, a gente volta bugado dentro do veículo. Agora, galera, tem uma missão aqui dentro do estacionamento. O amigo também já solicitou o centro de operações móvel dele. Eu vou subir nessa missão. Bem aqui, ela deu a opção de setinha da direita. Espera o amigo te mandar o convite de dentro do caminhão. Já mandou. Abra o telefone. Confirma no convite setinha da direita sem parar. Ó, confirma setinha da direita, setinha da direita. Tem que subir pro lobby. Subiu pro lobby. Pode sair do lobby, do serviço, e agora basta a gente entrar no veículo e a gente será puxado. Olha só que fica tudo bugado isso aqui, tá, galera? Vou pegar esse Revolter, é uma nova coleção que eu estou fazendo. Vamos lá, assim que eu entrar e bam! Veja que ficou tudo preto aqui dentro porque é veículo de DMO. Naturalmente, se você pegar um veículo passado pelo seu amigo, você vai aparecer dentro do caminhão dele, né? Sem este bug aqui, porque é veículo de DMO. Para sair daqui, peça ao amigo também para te mandar um convite do caminhão dele, no meu caso aqui, que é veículo de DMO, para eu estar desbugando. Olha só, mandou, eu aceito o convite. Vou aparecer dentro do caminhão do amigo. Ok? Basta a gente sair. Vou solicitar o veículo que está dentro do caminhão, que é este Revolter. Ainda tem um antiaéreo e um outro Revolter para eu estar pegando. Pode fazer na mesma sessão, tá, galera? Basta voltar lá pro cassino e repetir o processo. Você não precisa trocar de sessão. Se você não faz parte do nosso Discord, venha fazer parte. Está no primeiro comentário fixado aí o link. Tem sala para todas as plataformas. Venha se divertir, fazer amizade, pedir ajuda, trocar carros, enfim. Tá aí. Olha só, galera. Este é o método após o hotfix. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado, Gabriel Possimosser, pela ajuda de sempre, meu amigo. Tamo junto. A única coisa que eu peço é que você comente, compartilhe, deixe o seu like e se inscreva-se se você não é inscrito. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.